пиздец. Потом кенкельфир фасерл, буду мира луби. Самый левый шпада пург мал сают газа. Jovem pedras, clima de cortar a faca. A química é uma farsa, faço fogo vaporoso. Estou após as nuvens, todo poderoso. Sou tão raivoso, os meus olhos mandam raios. Vamos jogar ao sério, a ver se não te dá o bardancaio. Gênio do mal, incendei tudo quando falo. Palavreado áspero, língua de gato. O machado de guerra serve-me de raquete. Eu fico bem aqui a odiar na internet. Falam comigo como se eu fosse um extraterrestre. Como-lhes a cabeça, senhor doutor T-Rex. Nem penso duas vezes, vampiro não reflete. E